Ô, tropa, agora vamos descobrir se é verdade ou é mentira, tropa. Vamos nessa, só pra descobrir. É claro, né, tropa? Olha só que mentira, que viagem é essa, tropa? Era tudo mentira aquilo. Eu não sei nem como é que fizeram aquele negócio, mas era tudo montagem, tropa. É mentira.